FC Porto empata o Ultramar Coração FC, o score 0-0. Jogo continuação, primeira divisão Liga Futebol Timorense FC Porto, TBC Farre Ponte Estolo, o Ultramar Coração FC, foi empata o score 0-0 e o Estádio Municipal dele. E nesse jogo, primeira parte, a equipa Rotunqueira, sua missão neve as, o de lança contra-ataca Bamalo, o tático neve cada equipa Iha, mas a equipa Porto neve ralo jogo ofensivo, ralo ameaça barreira a equipa adversária Ultramarnian, mas a guarda-rede lafo fatin ba equipa Porto ato marca golo. To termina o jogo, primeira parte, score mantém 0-0. Continua o jogo, segunda parte, intensidade de jogo aumenta manas para a equipa Rone, o de Halo contra-ataca para Malo. A equipa Porto não vai todo o jogo no dia, na Fatimbuca mesmo, mas vai se dar a oportunidade de resultar golo. Enquanto a equipa Ultramar FC não vai todo o jogo ofensivo, consegue reta na oportunidade de lançar a bola para a equipa adversária na rede, mas a defesa Russi FC Porto Nian mantém sólido. A equipa Porto Mosque na fase de todo o jogo na pressão macaz, no etapa bem irra minuto hito no lorassia, defesa Russi Ultramar FC, comete erro irra área grandial, quando o árbitro decide for penalidade da equipa Porto TBC. Penalidade na lança Russi jogador estrangeiro, Johannes Yamane, falha quando executa penalto, também se bela antecipa Russi guarda rede Porto TBC Nian. Mas que penalto refere falha, mas o adepto Sira Nafatin foi suporta a ser na equipa favorito, onde continua o jogo todo o minuto se anulou e termina, score mantém Nafatin 0-0. O resultado empata na ratura equipa Porto TBC e a tabela classificação da RAD. Primeira divisão Nian, o ponto sualo, a equipa Ultramar FC e a tabela classificação da Hito, o ponto Slima e a Liga Futebol Timorense. Reportagem equipa cobertura TVA. Colégio São Miguel Arcanjo derrota contra Nicolau Lobato, o score 0-2. Jogo continuação Pedro Cap, Colégio São Miguel Arcanjo falha o de Hakat ba final, a foi derrota com o aniversário de escola secundária será Nicolau Lobato, o score 2-0 e rameios finais. Jogo e a campo futebol Dom Bosco Kumarodili, terça-feira, né? E a início do jogo, a equipa São Miguel Arcanjo domina a bola, lhe russi tática ainda ainda. Mas a equipa linha defensiva, Russo Escola Nicolau Lobato, não é mais sólido. A equipa São Miguel Arcanjo falha o de produzir golo. Antes de terminar o jogo, primeira parte, Nicolau Lobato reta na oportunidade, o Samian, ao fim do guarda-rede colégio São Miguel Arcanjo, comete erro, ao avançado adversário. Quando o árbitro decide for penalidade, para Nicolau Lobato, no sábio, não é mais reta enfiar. O de ser executor, para a penalidade refere. Sucesso fura a rede São Miguel Arcanjo, o de Hattori score para 1-0, molo termina o jogo primeira parte. Continua o jogo segunda parte, tem esse jogo começa as, mas a equipa São Miguel Arcanjo continua domina a bola. Mas a equipa Nicolau Lobato, o de Hattori jogo ofensivo, o de aproveita fila falha quanto é ataque, e o de lança tangolo ida, o de Hattori score para 2-0. Score refere, jogo sem manas lutando, quando nem antes até termina o jogo segunda parte. A equipa São Miguel Arcanjo consegue reta penalidade, mas lá consegue aproveitar o dia. O score mantém 2-0, quando termina o jogo vitória para Nicolau Lobato. O seu resultado vitória, né, a equipa Nicolau Lobato hackeou para a final e retornou ao futsal São Pedro Cap. Enquanto São Miguel Arcanjo não derrota sem oportunidade, quando errar a oposição terceiro lugar contra a escola secundária geral Anor Dili. Reportagem Charles Senhor Lourdes do Reigo TVA. Samuel Esperança sai terceiro lugar e a jogo São Pedro Cap. Escola Colégio Samuel Arcanjo falha o de Tamaba final, torneio futsal São Pedro Cap, Tinerim Rua Ronaldo Rassentolo, a fim sofre derrota ao score 2-0 e a meias finais, Nebe Macalau e a campo futebol Dom Bosco Kumarodili terça-feira, né? Mas que derrota, mas bem, professor de escola colégio São Miguel Arcanjo, Gastão Marçal Martins, expressa sentimento contente, também mais que ser derrota, mas bem, estudante ser ratura de jogo fora no competitivo Tevez. Nem ratudan, e a esperança bota, cara que sai terceiro lugar para a competição, torneio futebol São Pedro Cabatina ainda nem.
O assessor em selo, diretor de escola Nicolau Lobato, Sabino Ernesto, lhe bem assiste direito a jogo refere, expressa sentimento contente. Também estudante se rebele hakat para final, o seria comitimento a torra dia de glutano, jogo e a fase final. Quando estamos finalizando a minha preparação, dia que lutam falido, seria que lutam. Mas a minha estrela cata também assorbe aluno, né? Assorbe aluno, né? Secara mental, a minha prepara, secara físico, mungkin a minha mas bem prepara, mas a minha labela de cata, a minha sei, sei retan vitória. Orsidia zogu makita itabel hare katak animos label sinti katak hasorona alumni be ami rende deton label ne esforce lai kasan lai depois makabele hetan resultado sai de mukmoso. Entretanto, torneio futebol São Pedro Capne partida to hametin laço amizade entre escola Sire e a capital Lili. Reportagem Charles Junior Lourdes do Reiko TVA. Telespectadores, se dane uma corroja para notícias de esporto, vai de São Ohim. Raul Maria Elizabeth, Lourdes, equipa de esporto, Nenaran, Lajalo, Otobrigadoen e Bravo, Desportivas. De